walking down the street just like I own it. I'm rolling to the beat just like I wrote it. Watching the sun go down is disappearing. Cause in this part of town it's pretty clear that I can feel the same. Oi, cara de boi! Oi, pessoal! Hoje eu vou fazer um vídeo que vocês nunca viram pra quê? Eu achei que vocês nunca iam ver, na verdade. Que é um vídeo de receitas! Estou com a minha amiga Ellen Hetz. Hetz Manek. Do canal da Hetz. E com a minha amiga Fran. Oi. Do canal Toque de Lilás. Tipo Toque de Natureza, mas é de Lilás. Exatamente. Ele fala de Maquete. E estamos aqui para fazer uma pequena competição de cupcakes. Então, antes de tudo, vocês já vão lá embaixo e já falam que o meu é melhor. Não, então. Vou fazer um cupcake de sorvete com massa de morango e recheio de Nutella. Já podem falar que o meu é melhor nesse momento. Não precisa nem continuar assistindo o vídeo. Aí que eu tô essa, nunca mais para. Falei? E a Fran também vai fazer um cupcake do quebra. De Oreo. De Oreo. E a Ellen? De nozes. Da nozes. Nozes. Então, se vocês quiserem ver o cupcake delas, eu vou deixar o link do vídeo delas também, que também tem receita lá no canal delas, aqui embaixo na descrição do vídeo. Vão lá, assistam e vão lá no canal delas e digam que meu cupcake é melhor. Faz aí no canal dela. Vou lá e falou, tá aqui, é melhor. Falou, tá eliminada, vai pra casa. Se vocês querem ver essa receita, não saiam daí e continuem assistindo o vídeo. Você vai precisar de meio copo de leite, 125 gramas de margarina derretida, uma colher de chá de essência de baunilha, dois ovos, uma colher de chá de fermento, uma xícara de açúcar, gelatina de morango e meia bandeja de morangos. Coloque na batedeira a manteiga, o açúcar e o pó de gelatina e bata tudinho até ficarem da mesma cor. Que vai ser essa cor aqui, ó. Agora quebre um ovo e bata na batedeira. Você vai misturar bem esse ovo e só depois você vai quebrar o segundo ovo e vai bater bem também. Nunca mais desligue a batedeira. Com ela sempre funcionando, vá colocando aos poucos o trigo, o leite e o fermento, intercalando entre um e outro. Bata todos os ingredientes até ele ficar bem homogêneo e bem misturadinho, hein? Agora sim os morangos. No liquidificador, bata os morangos com um pouquinho só de água só para poder misturar. Ah, acho que eu coloquei demais, né? Mas também não tem problema. Vai colocando isso com a batedeira também funcionando e misture tudinho. Ai, que lindo! Coloque a massa nas transforminhas de papel até a metade. Não coloque muito porque ele vai inchar e a gente não quer que ele fique gordinho para fora. Coloque no forno pré-aquecido em 180 graus por 30 minutos. Coloque um palitinho para ver se está bem assado, aí você tira. Logo em seguida que você tirar os bolinhos, já tire as forminhas de papel da forma de alumínio. Porque senão ele vai acabar umedecendo e vai virar uma nhaca. Recheio! Bata o sorvete da sua preferência com um pouquinho de leite no liquidificador. Coloque essa mistura em um saquinho de plástico e mande pro congelador. Agora coloque Nutella em outro saquinho de plástico e separe. No seu cupcake, faça uma bolinha. Arranque uma bolinha, na verdade, com uma faquinha comprida. Nesse meio, coloque a Nutella. Nham, nham. Coloque o moranguinho inteiro em cima. E preencha tudo em volta do sorvete. Eu coloquei um monte, até cobrir bem. Granulado, mande pro congelador por 2 horas antes de comer.
Tchau. Tchau, tchau. Eu acho que grudei o negócio.